é comando? Ou é comando ou é bater no chão, é um dos dois. É, tem um barulhinho mesmo. Tinha borra demais no motor, ó. O Cristiano fez uma limpeza. E vai ter que trocar o tucho, né? Trocar tucho e balanceiro. O balanceiro tá fazendo limpeza no cárter também, ó. Fez também. Tá deixando aí aberto pra pingar o máximo que puder, né? É. Então, esse Ó, carro o cárter aqui... já tá limpo, ó, tá vendo? Aqui é o cárter dele, né?